O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus entrou num povoado e certa mulher de nome Marta recebeu em sua casa. Sua irmã, chamada Maria, sentou-se aos pés do Senhor e escutava a sua palavra. Marta, porém, estava ocupada com muitos afazeres. Ela aproximou-se e disse: Senhor, não te importas que minha irmã me deixe sozinha com todo o serviço? Manda que ela me venha ajudar. Jesus, porém, respondeu: Marta, Marta, tu te preocupas e andas agitada por muitas coisas, porém uma só coisa é necessária. Maria escolheu a melhor parte e esta não lhe será tirada. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Em nossas almas acender. Caríssimos irmãos e irmãs da paróquia aqui de São Roque e também os internautas que nos acompanham. Esta passagem que Lucas nos apresenta, né? Antes obedecer a Deus do que aos homens, a palavra de Pedro e tantas outras passagens que diz que nós devemos escutar a palavra de Deus, devemos pregar, devemos anunciar a palavra de Deus e não a vontade de grupos, ideologias ou de pessoas. Então ali estava Marta, que acolhe Jesus e vai para a cozinha, vai para o trabalho, e Maria, que acolhe Jesus e fica a sua escuta. Eu fiz uma brincadeira de manhã, né? Eu penso que o povo antigo tem alguns costumes, né? Eu vou falar, vocês já vão lembrar já. Não pode varrer a casa à noite. Não é verdade? O fabricante de vassoura não ia gastar. Não pode varrer a casa à noite. É verdade isso? Porque leva embora a sorte. Não vem falar que você não sabe? Sabe sim. O povo mais antigo aí sabe disso, né? Não pode limpar o fogão de noite porque traz briga na casa, né? Não é isso? Minha irmã lá em casa, se ela estiver assistindo, ela vai lembrar disso. Então ela fala: mas não tem nada a ver. Ah, mas vai que depois de azar, né? Melhor não fazer então. Na verdade, eu acho que isso aí foi para criar uma certa neurose que não foi curada hoje, de muitas pessoas que não conseguem dormir porque tem alguma coisa ainda que não foi terminado. O dia a gente faz aquilo que é possível, nós não somos máquina, né? Nós não acabamos com todo o trabalho, e agora não tem mais trabalho, não acaba nunca, amanhã começa tudo de novo, né? Vagabundagem é pecado, isso é outra coisa que ensinaram aí, que a gente fica esperando esmola do céu, isso é uma outra coisa. Então, mas a pessoa tem uma neurose, ela não consegue dormir, ficou alguns pratos lá na pia, tem que se deitar, ela levanta e vai lá lavar. Não, se não tiver a pia limpinha, né? Se não enxugar a pia, né? Passar o rodinho e enxugar, parece que não dorme. Então, acho que esses costumes antigos eram mais ou menos por causa disso também. Hora de dormir, hora de dormir, hora de desligar. Não importa se ficou prato, se ficou coisa por fazer. Amanhã é outro dia, nem vai dar conta amanhã, porque amanhã é outro dia. A vida é dinâmica, a vida acontece, né? Graças a Deus tem serviço todo dia, senão todo mundo ficava desempregado. Mas essa acolhida, né? Essa hospitalidade, hospedar, né? Acolher, hospedar. Como então Jesus, como Lucas contou o fato de Marta, Maria e o Lázaro. Talvez Lázaro não estivesse ali nesse momento, né? Nem poderia Jesus entrar na casa de duas mulheres sem que tivesse o homem ali junto. Então, mas eram três irmãos. Tá, Lucas não quis também falar o que Lázaro estava fazendo. Mas a Marta vai lá para o seu trabalho, Maria coloca-se aos pés do mestre, sentada aos pés de Jesus, escuta. Imagina você, Jesus chegou na sua casa, você fala: Jesus, fique sentadinho aqui que eu tenho umas coisas lá, né? Agora é moderno, né? Tem que colocar umas roupas na máquina, eu tenho que fazer isso, aquilo, eu já volto já. Ninguém faria isso, né? Com certeza. Maria também não fez.
Então Marta fica incomodada e vai lá e ainda chama a atenção de Jesus: Senhor, mas não está vendo? Será que ela não podia ir lá ajudar a fazer o serviço também? Né? Jesus dá uma resposta muito tranquila, né? Ela escolheu a melhor parte. Qual é a parte que nós estamos escolhendo no mundo materializado, onde a Bíblia está mundanizada, né? Onde a palavra de Deus virou as coisas do mundo, virou mensaginhas, virou alguma coisa que eu estou precisando ouvir, eu procuro lá. Não é mais caminho, não é direção, não é mais segmento. Então precisa cuidado como nós estamos vivendo essa catequese que nós recebemos, que não saímos dela, ficamos, decoramos e ficamos ali sem fazer esta ascese, sem subir, sem ir mais alto. Então o fato de Abraão e Sarai, que foram convidados a deixar a sua terra. Eu queria frisar que Abraão era um idólatra, ele praticava a idolatria. Deus não fulminou Abraão, não matou Abraão, mas disse: esquece e começa de novo. Por que que Abraão era então idólatra? Porque eles não tinham conhecimento. Por que que o povo antigo praticava a idolatria? Porque não tinham conhecimento. Por que que os samaritanos não iam ao templo? Porque ninguém foi lá contar para eles. Então Deus começa a se revelar, uma história que hoje, né, 4.000 anos atrás, o homem, a maneira própria do seu contexto de vida, né, sua intimidade com Deus, a natureza, né, o sofrimento, a ausência da chuva, o pedido, o estar. Então tinha um elo mais forte, criatura e criador, que vai se perdendo com esse tempo. Então, num determinado momento na história da salvação, Deus volta, quer dizer, Deus chama Abraão. Então ele começa a entender que aquele ídolo, por que que praticavam esse tipo de coisa, essa idolatria? Porque o ser humano que sempre quis expressar o Deus que está nele. Nós somos imagem e semelhança de Deus, ninguém tira isso de nós. Ninguém mata isso em nós. Mata o corpo, mas não mata a alma, né? Não tira a nossa fé. Pode bagunçar pessoas cabeça fraca acreditar em doutrinas humanas, né? Mas nós somos de Deus. Então essa vontade de expressar a fé, não existe nenhum povo na face da terra que não tenha algum tipo de culto à divindade, né? Na sua ignorância, no seu não conhecimento, pratica certo tipo de coisas aí, né, de rituais. Então o que eles conheciam naquele tempo era expressar alguma coisa muito grande que eles não tinham muito conhecimento. Fabricavam os ídolos, né? Quer dizer, é um ponto de referência de fé para ir encontrar com o Senhor, com o Criador, que não tinham esse conhecimento pleno ainda. O problema é que depois os reis, né, os que dominavam o povo, foram, tomaram posse desses ídolos, fazendo-os dele e mandando o povo fazer o que o ídolo mandava, que na verdade era o profeta comprado, né, era o sacerdote comprado daquele tempo lá, aqueles deuses carrancudos, enormes, que quando queriam castigar o povo, colocar medo, mandava que vai lá por trás, acende a fogueira, lá põe bastante fogo para parecer chama saindo pela boca, pelo olho do ídolo, para dizer: ó, Deus está muito bravo, né? O ídolo lá, aquele chamado de Deus, porque vocês não estão desobedecendo, porque não estão trabalhando muito, porque não estão produzindo. Então era um meio de castigo. Então, quando eu digo assim, falar de idolatria, olha, é muito pobre demais quando ficamos só na palavra. A gente tem a mania de escuta uma palavra e depois fica repetindo por aí. Genocida. O que é isso? Negacionismo. O que é isso? A gente fala, mas não sabe o que é. Idolatria. O que é isso? É a imagem da Igreja Católica. Pobreceu demais, né, para dizer uma coisa dessa, né? Acho que é acéfalo para falar uma coisa dessa. Então, né, precisamos conhecer primeiramente o sentido daquilo que e o porquê. Então, naquele tempo, Deus não matou, não castigou ninguém, mas foi orientando na sua caminhada que não fizesse mais aquele tipo de coisa, aquele tipo de culto, aquele tipo de idolatria. Então, Abraão sai da sua terra, vai e começa, portanto, cada vez mais a revelação plena de Deus. Abraão, Sarai, ali montaram o seu
acampamento na região de Mambré, no deserto, né? Vale sempre a pena lembrar o deserto, durante o sol a pico, a areia passa de 70 graus. Então ninguém anda pela areia, ninguém anda pelo deserto, desidrata, né? A respiração, o ar se torna rarefeito, não tem, a respiração fica ofegante, não vive, não tem como. Estava ali protegido do sol, e é também um período que o metabolismo cai, até as ondas cerebrais, né? Então é aquele sono, aquela preguiça que a gente já tem aqui, imagina lá. Então, praticamente eles hibernavam, né? Hibernar é no frio, mas no calor. Então ali estavam o casal que ainda não tinha sido cumprida a promessa dos filhos, e vem surgindo três homens. Isso é impossível? Então não eram três homens simplesmente. Abraão entende, não tinha nenhuma certeza, mas faz uma hospitalidade, uma acolhida de dar inveja para qualquer um no tempo de hoje. Eu sou muito acolhedor. Olha, leia um pouquinho o trechinho lá, o que fez Abraão e Sara, para você ver se você está sendo acolhedor. Tá bom, né? Tem os limites do hoje, da sem-vergonhice, da malandragem, tá? Que precisa tomar cuidado. Mas, meu Senhor, se ganhei tua amizade, peço-te que não prossiga a viagem, mas sem antes parar junto a mim. O teu servo, quer dizer, eu vou te servir. Não tinha Abraão nenhuma certeza naquelas três pessoas ali, mas essa disponibilidade, esse reagir, aquela preguiça, vou preparar, chama Sara, manda ela matar, preparar lá a refeição, né? Oferece tudo, depois eles dizem, vou agora destruir a cidade aí vizinha, né? Abraão fala assim, não, mas lá tem meus parentes, né? Tem algum justo lá, é justo destruir a cidade por causa de 30, 40 justos? Não, se tiver, não destruo. Olha o diálogo de Deus, né? Olha a intercessão clara e inquestionável. Tá bom, se tiver 20 eu não destruo, 15, não lembro no que parou, lá se parou no 5, mas não havia justo, a cidade foi destruída. Quer dizer, então, Deus vai se revelando a Abraão. Abraão vai tendo um conhecimento do Deus único. Por isso que a gente fala assim, você é crente? Sim, sou crente porque sou um descendente de Abraão. Porque somos da família de Abraão, somos da família de Deus. Fizemos uma caminhada de 1.800 anos até a chegada de Jesus. E de lá para cá, mais 2.022 anos. Então somos o teu povo que estão em marcha, a igreja peregrina. Então esse acolher, essa hospitalidade. Lembra que antigamente se chamava Santas Casas? A igreja que inventou. Quem vai querer dizer outra coisa? A igreja católica criou as casas de acolhida para os enfermos, chamado de Casa Santa, né? Os Santas Casas. E essas casas então acolhiam, né? Depois mudou o nome, né? Foi ficando cheio. Agora é hospital, quer dizer, um lugar que se hospeda as pessoas, que não é mais da igreja, né? Agora são grupos, interesses aí que tomam conta da saúde. A igreja perdeu os hospitais. Poucos hospitais ainda se conservam. Por exemplo, Santa Marcelina em São Paulo, né, o Hospital de Santa Marcelina. Ali é um conflito, irmãs e a diretoria, porque por causa da bioética, né, a ética da vida que eles não usam, que a igreja, claro, né, preserva a vida desde o nascer até o seu declínio natural. Não, é melhor desligar o aparelho que a pessoa não tem chance. Quer dizer, então vai abandonando, porque não tem como confrontar com o mundo que hoje perdeu o sentido do outro. O outro virou cachorro. Não, cachorro é muito valorizado hoje em dia, né? Virou qualquer coisa por aí. Então as casas de acolhida, né? Todas as casas de leprosário. Quem inventou o leprosário? Os leprosos eram jogados fora das cidades. Quem acolhia os leprosos? A igreja. Quem inventou a casa de acolher a mãe solteira para dar luz? Quem inventou as casas de acolhida para os orfanatos, crianças abandonadas, crianças abusadas, né? Quem inventou tudo isso? Todos os segmentos sociais caritativos é da igreja. Então a gente vive num mundo hoje que isso é proibido. Imagina que isso é proibido. Alguém proíbe o asilo? Sim, é tanta lei, é tanto absurdo,
que se torna inviável, incapaz, é impossível fazer caridade. Se vocês encontrar uma criança jogada na rua, né, aquilo que é comum, em caixinha de sapato, em saquinho de lixo, né, cuidado para você não virar, não ir preso, hein? Cuidado. Então chame a polícia, fotografe, registre, chame testemunha, porque a gente vive num mundo perigoso, onde o bandido vibra e dá risada, e a pessoa de bem está presa, vai cumprir pena lá, né? Aquela mulher que roubou uma latinha de margarina, não, uma vontade de comer margarina, não, tem que ir presa, tem que algemar e tem que ir presa. Depois relaxa a prisão, tá bom, né? Mas tem que ser humilhada, né? Roubou, tirou alguma coisa que é dono, não importa, roubou, o código diz roubou, tem que ir presa. E dá vontade da risada, né? Vale para quem? Para alguns. Bom, tá. Então, as casas, a hospitalidade. Então, nós vamos perdendo isso porque a gente tem medo disso. Encontrei uma criança ali, se perdeu aí na festa, alguma coisa ali, né? Você pega, então corre já avisar, porque senão vai dizer que você está raptando, embora tudo isso exista, isso também. Mas vai se tornando, por exemplo, né? Não, eu tenho que falar, não adianta, né? A fraque. Nós fomos acusados um dia por um vagabundo aí, que agora continua sendo candidato, que vão votar nele, logicamente, o povo esquece tudo, que falou que a fraque não recebeu uma verba porque a fraque está irregular. Mentira deslavada, a fraque está redondamente documentada, licenciada. Então nós temos um documento que lá no topo chama-se CEFAS, SEBAS, né, Entidades da Beneficência Assistenciais, que só se consegue depois que venceu toda a burocracia aqui de baixo. Declaração de utilidade pública municipal, estadual, federal, para depois chegar lá em cima. Então, fechou, a gente consegue o documento do CEPA. Nós temos isso. Até então, só a AMA e a FRAC que tinha, né, a PAI, né, que é mais assim, universalizada. Mas, para dizer então que estava irregular. Não, foi dado um presente para nós, de grego, que se aplica dentro da área urbana, e lá na área rural não se aplica. Então, quando foi fechar o processo lá, posicionamento, cadê o desenhista nosso aí? Quando faz aquela planta assim do lado, marca de posição, alguma coisa assim, grau, né? Então, aquele posicionamento, é norte, sul, sudoeste lá. Quer dizer, onde está localizado essa edificação? E depois, então, né, a infraestrutura, guia, sarjeta, rede de água, de esgoto, isso não existe, é sítio, lá é mato, não tem isso. Ah, então, nós demos, mas vocês aqui não pegaram. Quer dizer, então é tanta burocracia que se coloca, né, para dizer assim, é proibido, você já sabe disso também. Então, como que tem que ser para acolher uma pessoa lá na FRAC? Tem que ter 4 metros quadrados cada um. Será que o quarto de vocês, os nossos filhos dormem num quarto de 4 metros quadrados com uma janela que entre sol, luz, que tenha telinha para não entrar bichinho, que tenha 4 metros de altura de pé direito, que tenha a lixeirinha com o pedalzinho para não tocar na lixeira. Quer dizer, então, coisas estúpidas, absurdas. E quando a gente vai dizer assim, mas lá na rua não tinha isso, ele diz assim, então deixe na rua se você não tem capacidade para fazer melhor. Bom, eu só estou dando um exemplo para dizer que nós vivemos num mundo onde vamos perdendo a hospitalidade, né? Dá medo, é perigoso, né? Meu pai cansava de dizer assim, você vai mexer com essas coisas, você vai ver o que vai acontecer, veja lá Padre Júlio Lancelotti, veja esses padres que então, então é melhor não fazer nada, né? Não, eu acho que tem que, se for preciso morrer, morra, mas faça, ou nós seguimos a Bíblia, ou nós seguimos os homens. Então, o que Jesus pede para nós? Os homens impedem que nós sigamos Jesus, está impedindo que se leia a Bíblia, daqui a pouco vai estar proibido ir à igreja. Aliás, já falaram assim, nós vamos controlar, dizer o que o padre pode falar, e fica falando qualquer coisa por aí. Mas quem é esse safado, pinguço, ladrão, vagabundo, para falar o que o padre tem que falar? Nós vamos passar no seminário 12, 15 anos aprendendo teologia, para depois falar o que o vagabundo quer que fale, mas o que é isso?
vai ser matança de padres aí, de pastores, porque não vai ter outro jeito. Isso não tem cabimento. Para que seminários então, né? Se vão, não, vai, nós vamos controlar e não pode ficar falando o que é aí. Ah, vamos taxar a igreja, vai ter que pagar imposto. Ele pensa que a igreja, essas coisas que vê por aí, que roda dinheiro, né, que vai sacos, que leva até de helicóptero, né, pensa que a igreja é isso. Então, é proibido ser igreja, é proibido fazer caridade, é proibido ser bom, é proibido ajudar os outros, é proibido, tudo proibido nesse mundo. Só pode fazer o quê? Bandidagem, falcatrua, coisa errada, sujeira, essas coisas pode, essas coisas tá. Então, nossos filhos vão chegando a uma conclusão que o crime vale a pena, que ser bandido vale a pena, que ser bom não tem vantagem nenhuma. E Jesus deixa muito claro de que adianta ganhar o mundo inteiro se perde a tua alma. Aí está a nossa escolha. Vocês querem viver para o mundo, quer viver para a eternidade, quer viver para Deus? Tá, mas onde está tudo isto? Né? Isso é teoria. Onde nós tocamos, onde nós pegamos em tudo isso? Paulo, na segunda leitura, lá aos Colossenses, quer conferir em casa, lá o evangelho de hoje a leitura de hoje é Gênesis 18, 1, a primeira leitura, né? A segunda leitura é Colossenses 1, 24. O evangelho de Lucas é o capítulo 10, 38. Pode conferir lá em casa, é da Bíblia isso, não é da palavra. São palavras, né? O Gênesis tem 4 mil anos. Não é um qualquer que vai dizer que isso é proibido fazer ou que vai deixar de fazer. Aliás, vocês viram aquele vídeo onde as freiras, as irmãs foram espantadas, que nem se espanta gado, cachorro, né, num lugar aí. Já viram, claro, esse vídeo. 21 irmãs religiosas da congregação da Madre Teresa de Calcutá. Estão lá nesses países aí agora, né, onde está o comunismo, né, que tudo mais, acho que é lindo comunismo, né, a palavra. Então, 21, eles cuidavam de uma casa de acolhida de criança, né, um orfanato, uma casa específica para crianças violentadas, abusadas, e um asilo. Vocês viram esse vídeo aí? Pode esparramar, essas coisas tem que esparramar. Então, na estrada, como se toca o gado, assim, no caminhão, pegando o andador da alguma que provavelmente não tinha muita mobilidade, jogando lá dentro do caminhão, assim, as coisas, quer dizer, suma, desapareça daqui. Então, quando eu falo que está sendo proibido, você não acredita, né? Ah, esse padre é exagerado, esse padre fica falando coisas, esse padre ocupa o púlpito para falar de política, né? Desculpe você se você não tem cérebro e pensa assim. Eu penso como Jesus. Jesus também entrou no templo, fez chicote e expulsou para fora. Aqui é a casa de Deus, é o lugar de orientar as pessoas para a vida, não para a morte. Então, onde está tudo isso assim? Então, fica teórico. Pega Paulo aí, como estava dizendo, lá no Colossenses 1, 24. Paulo se apaixonou por um sinal visível de Jesus. Jesus foi embora para o céu e disse: não vos abandonarei, não vos deixarei órfãos. Eu enviarei o Espírito Santo, o Paráclito, que vai pairar, o que já pairava sobre as águas no início da criação. Essa é a certeza da minha presença. Tá, e qual é o motivar disso? Qual é o acontecer? Qual é o dinamismo disso? É a igreja que Jesus deixou. E Paulo fala com essa paixão, com esse orgulho de dizer: pertenço ao corpo místico de Jesus, que é a igreja. Olha, leia aí na sua Bíblia em casa que está muito claro isso. Alegro-me de tudo que já sofri por causa de vós, e procuro completar na minha carne, não é no que faltou na missão de Jesus, mas o que faltou no seu corpo, isto é a igreja. Talvez esteja escrito eclésia, né, em traduções que não, mas quer dizer onde está congregados em nome do Senhor. A ela eu sirvo. Paulo fala isso, a ela eu sirvo. Qual foi o final do fecho da vida de Paulo? Decapitado. Paulo fugiu? Paulo correu? Paulo falou: não, desculpe aí o senhor autoridades, eu vou mudar a minha fala. Não, eu falo e continuo falando. Foi decapitado, cortaram a voz, mas não a palavra. Pedro disse: antes obedecer aos homens, depois vocês. Então essa é a igreja que nasceu
pela vontade de Jesus Cristo. Essa é a igreja que ele colocou homens para conduzi-la. Mas homens que tenham fibra, coragem, que queiram ser verdadeiramente de Deus, que não fiquem colocando pano quente, dizendo, ah, se falar isso, ofende fulano, ofende ciclano. As influências que entram na nossa casa, que nem eu falei de manhã, a pessoa assim, mas você tinha uma cruz bonita aqui na... Cadê aquela cruz, aquele crucifixo? Ah, eu tive que tirar. Como teve que tirar? Até a imagem ali na entrada. Eu tive que. Por quê? Porque a minha filha, o meu filho está namorando alguém que é de outro, e eles não gostam de vir aqui. Quer dizer, vem gente lá de fora e manda dentro da nossa casa. Católicos frouxos, né? Católicos sem base, católicos sem fibra, sem perseverança. A igreja de Jesus nasceu debaixo de sangue, de tortura, de martírios, mas não deixou de ser. E agora que está tudo de mão beijada para nós, tudo facinho, nós estamos entregando tudo. Então, olha lá, né? O Brasil agoniza, está nas nossas mãos salvar o Brasil. Está nas nossas mãos deixar alguma coisa boa para os nossos filhos. Se vocês estão contentes porque vão embora logo, né? Ah, eu já estou com 70, 80 anos. Aí que você tem que estar atento, agindo, para que você vá embora mais descansado e deixe o mundo, o Brasil, como sempre foi para nós, e não entregue para essa pilhagem, para essa bandidagem por aí. Então que Jesus esteja no coração de cada um de nós, hoje e sempre, que seja essa força da nossa semana, de dizer, eu sou Marta, ou eu sou Maria, ou eu sou qualquer coisa por aí. Esse Jesus falou, né, através de João, deve ser vomitado. Então esse não seja esse, seja aquele que Jesus um dia vai dizer, vinde benditos, o teu lugar já estava preparado. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.